Coronel Baiar e seu Lito Sarmento, os criadores de uma prova do Freio de Ouro. Sabe qual é? A Baiar Sarmento, que acontece sempre no dia decisivo, o domingo. Primeiro, uma corrida de 40 metros até a esbarrada. Depois, duas voltas sobre patas para cada lado. Mais 40 metros e outro esbarro. E não pense que acabou. Pro outro lado, os competidores repetem tudo de novo. Por fim, o recuo, que deve ser em linha reta. Concluída a prova do boxe 16. A Baiar Sarmento é uma das etapas mais difíceis do Freio de Ouro. E a ideia desses dois senhores, lá nos anos 80, foi exatamente essa. Criar uma prova que testasse os cavalos ao máximo. O Baiar me disse assim: Lito, vamos criar uma prova para nós ver se esses matumbos são buenos. Isso aconteceu dentro de um hotel em Pelotas. Nesta Expo Inter em Esteio, Coronel Baiar e Lito Sarmento foram homenageados com uma placa na parede da fama do cavalo crioulo. Os criolistas Baiar Bertanha Jaques e Manuel Rossel Sarmento, por seus conhecimentos técnicos e campeiros, muito contribuíram para a avaliação do cavalo crioulo. Homenagem mais do que merecida a esses homens que são lendas vivas do cavalo crioulo. E eu sempre digo que a prova Baiar Sarmento, ela tem que ser analisada no contexto da obra. Ou seja, ela acontece num momento decisivo, onde os cavalos já vêm desgastados. Se vocês observarem, vão ver que na arrancada os cavalos giram, esbarram bem. Já na volta, como o coronel gosta de dizer, pedem água por senha. Realmente já estão no limite da resistência. Isso confirma então que se atingiu o propósito de afunilar a seleção.